Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez na Autoestile, trazendo aí para vocês aqui um defeito crônico dessas linhas aqui da Land Rover, também nas Porsche Cayenne, BMW. Na verdade, todos esses veículos que usam a suspensão com bolsa pneumática, né? Na verdade, no lugar da mola, ela utiliza essa membrana pneumática aqui. E isso aqui, com o tempo, ela tem uma durabilidade aí por volta de 70 mil quilômetros aí, 5 anos de uso, essa bolsa começa a dar problema, como no caso essa daqui, ó. Ela apresenta fissuras e vaza o ar, fazendo com que o veículo perca altura. Então o cara estaciona o carro na garagem, no outro dia vai sair, o carro está totalmente arriado a suspensão, colado no chão. Essa é uma manutenção comum, muito frequente aqui na nossa oficina, tá? Então esses dois veículos passaram por essa manutenção agora recentemente, estão aqui prontinhos para ser entregue para os seus donos. E aí, só para deixar vocês aí cientes, aí uma dica, vocês que precisam, para toda essa linha premium que usa suspensão pneumática, nós temos aqui a solução para o seu problema, tá? Diagnóstico preciso, para você não ficar trocando componente sem ter necessidade, temos todos os equipamentos necessários para fazer teste. E como vocês acompanharam aí nos vídeos, né? A desmontagem, o teste das bolsas, tudo que vocês foram acompanhando aí no passo a passo desses dois veículos, tá bom? Fica a dica aí, forte abraço. Bom, como vocês podem ver, na hora que foi feita a substituição da bolsa pneumática, nós já efetuamos todo o reparo do sistema da suspensão. Verificados os amortecedores, trocado todos os batentes, todos os kits são originais, tá? Substituído tudo, os componentes, vedações. Então, a parte de amortecedor com bolsa fica tudo novo, tá? É feito um reparo completo do sistema, não é feito somente a troca da bolsa. Como vocês acompanham no vídeo aí, dá pra ver que é tudo totalmente reparado o sistema.